Da tentativa de assassinato até o Baldo, o senhor. Afinal de contas, foram os seus soldadinhos que o encontraram e o levaram para Jeremoabo, não é mesmo? Eu só estou perguntando isso, dona Olivia. Porque Teobaldo, afinal, era um funcionário da sua fazenda. Era? Por que morreu? Não. Mas, pelo que eu sei, a senhora brigou com ele. Briguei. Briguei como brigo com muita gente, mas não mando embora. Teobaldo continua meu empregado. Uhum. Mas a senhora não gosta dele? Não, não gosto. Como também não gosto do senhor. Mas nunca me manda embora. O senhor está aí, aboletado na minha fazenda. E por que é que vocês brigaram? Nós brigamos porque ele estava exigindo umas terras. Exigindo terras? É. Ele era um homem de confiança de Honorato e achou no direito de reivindicar terras, essas coisas de empregado antigo. Uhum. E como foi que a senhora reagiu a isso? Mal, não é, capitão? Afinal de contas, ele não era o meu homem de confiança. Era o homem de confiança do meu falecido marido. Uhum. E o que foi que aconteceu depois? É, depois eu disse que ia pensar no assunto, conversei com Desidério e achei que devo dar essas terras a ele. Aí pedi que Desidério encontrasse umas terrinhas na medida dele para ele plantar, não sabe? Quando aconteceu, infelizmente, essa desgraça. Ei, agora se me der licença, eu tenho mais coisa a fazer. Coisa que o senhor não tem. Desidério já deve estar chegando e eu tenho que conversar com ele. Bem, então não se esqueça, tá muito cuidado para não ser visto, hã? Pode deixar. Assim, mais uma coisa, não abra a porta para ninguém, hã? Já entendi, doutor. E alimente-se direitinho, porque o senhor está em recuperação. Hein? Assim eu vou pensar que o senhor é minha mãe, doutor. É, não, não, não. Eu sou apenas mente um médico. A benção, mamãe. É, como vai, dona Arlete? Dias, doutor. Ah, Dias, dona Esmeralda, seu marido, como está? Tudo bem? Tudo bem, doutor. É, passar bem. Pode entrar, dona Arlete, entra que eu vou na casa de Zebedeu pra ver como é que estão as coisas. Vá, vá, vá. É, obrigada. Fecha a porta. Maria, tu continua a mesma? Mas não erra uma? Minha empresa sempre dava um jeitinho de treinar um pouco com uma pedra ou com um toquinho de pau. E eu sei, divina. Tu continua com a mesma pontaria de antes, aquela. Quando nós andávamos pra Caatinga. Tem treinado, não, Maria. Mas não deu tempo de desaprender, não é mesmo? Acontece que não tem sentido vontade de espetar mais, não. É que tô me sentindo meio dividida. Como nunca me senti antes. É uma coisa esquisita que anda apertando meus peitos, não sabe? Tu tá assim, porque o pai do teu filho é o Tenente Aquiles. Soldado estudado, de família endinheirada. Se fosse cangaceiro, tava pensando era em quantos homens tu ia matar. Uma invasão de Jatobá. Você tá falando besteira, Maria. Não tô, não. E você sabe muito bem disso. Oh. Doutor Edgar. Anda cumprindo muitos rituais de Dom Sebastião. Ah, pelo que eu estou vendo, os rituais estão aí cumprindo com seu objetivo. É. O senhor latiu muito para espantar o capeta que tá rondando Jatobá, latiu? Ora, ora, Dinda. Mas o senhor latiu mais na sua casa ou na casa dos outros? É, como eu sou um médico muito preocupado, muito ocupado, preocupado com seus pacientes, então eu lati mesmo foi na casa dos outros. É, e o senhor não tem medo que
sobre algum demo por lá. Por lá? Por lá onde? Na sua casa. Ah, ora, ora, lindo. O único demônio que eu tenho em minha casa está até que bem comportado. Oh, eu estou vendo que o senhor está bem humorado. Eu posso tomar a liberdade de lhe perguntar uma coisa? O que o senhor está fazendo essa hora aqui? Que está me parecendo que não é diversão, não. Bem, lindo, eu estou aqui a trabalho. Ah. Zé Bedeu me incumbi de... Bem, de ver como é que aquele jornalista, o Glauco, fugiu. É mesmo? É. E por conta disso, eu vou ter que vistoriar aí todos os quartos do bordel. É, tá certo, que eu não tenho nada a esconder. Pode vistoriar o que quiser, vai. É, eu vou começar ali pelo quarto de Venância, pra Pureza. Pureza. Né? Cabritinho do Coronel, nós sabemos. É. A Juritizinha não precisa se assustar, não, porque o gavião não vai lhe fazer mal. Isso é, se a Juritizinha cooperar e ajudar o gavião a picar quem ele está querendo, não é? O senhor está falando muito enviesado e eu não estou entendendo nem a intenção, nem onde o doutor quer chegar. Ah, não está entendendo? Pois eu vou explicar. Eu estou sabendo que Dom Sebastião faz aqui umas reuniõezinhas e que entra muita coisa interessante aí no ouvidinho da Juritizinha, não é? Eu quero saber o que você ouviu sobre a fuga do jornalista Glauco. Eu não ouvi nada não, doutor. E você tem certeza, Juritizinha? Tenho sim, doutor Edgar. Pois eu vou lhe dizer uma coisa, quero que você preste bastante atenção. Você fique bem atenta para tudo que for dito a respeito aí da fuga do jornalista Glauco. Sim, senhor. Depois eu voltarei aqui para saber o que é que você tem de novo para me dizer, está bem? Pode deixar, doutor. Tire. Tire, por favor, ande logo, Glauco. Que saudade que eu tô. Que gostoso, que saudade. Só a gente não atender, não responder a porta, o Edgar não tá aí. Edgar? Deixa que eu vou resolver. Fique calmo. Juízo, vem. O que é que você quer? Vim buscar o remédio do doutor Edgar para mordedura de cobra. Ah, é, sei. É, mas o doutor Edgar está muito ocupado agora. Ele não vai poder lhe atender. Você volte mais tarde. Está bem? Sim. Sim, senhora. Eu volto mais tarde. Entra pela casa dentro. Eu preciso tomar cuidado. Você sabe de uma coisa? Que situações assim me excitam muito. Eu também me excito. Vamos traçar o plano final de invasão, pessoal, para a malde sair tudo certo. Vamos ter que ter dois grupos de cabra e de macaco, tudo misturado, entrando na cidade, bem no meio-dia. A primeira coisa a fazer é tomar conta da igreja, onde vai ficar tudo que é morador da cidade. Mas temos que agir muito rápido, para a malde dos cangaceiros e Abedeu não entrar na igreja.
Me encontra os homens de Sagaia, mais o soldado André, que está tudo lá dentro da cidade, tomar conta do depósito das armas. Eu vou pegar a CBDU e o tenente Aquiles vai pegar o doutor Edgar. Agora, o mais importante é que vocês saibam exatamente as suas posições e o que tem que ser feito. Na praça, a guerra vai ser violenta. Por isso, se vocês quiserem perguntar alguma coisa, se tiver alguma dúvida, que pergunte agora. Eu tenho uma dúvida. Oxe, pode falar, Balai. Se Zagai e seus homens estão presos, se ele não conseguir fugir para tomar o depósito de arma, quem é que vai fazer isso, então? Será o nosso pessoal. Mas, nesse caso, vamos ter que abrir uma nova frente para buscar e libertar o pessoal de Zagaia. E como a gente vai fazer para impedir que os cangaceiros do Zebedeu usem a população da cidade como escudo? Tem uma mulher em Jatobá chamada Severina. Está fazendo o papel de Dom Sebastião. Ela vai se encarregar de afastar o pessoal do Zebedeu de perto da igreja, abrindo espaço para modo de nós poder tomar conta do local. Está entendido, pessoal? Entendeu. Não pode ter dúvida. Me parece que todo mundo entendeu. Alguém tem mais alguma dúvida? Eu tenho, sim, senhor. Pois pode falar, soldado Teão. Nós, os soldados do exército, queremos tomar Jatobá. Estou certo? Tá certo, é isso mesmo. E os cangaceiros que vão lutar com a gente? O que eles querem? Esses cangaceiros aqui não estão querendo tomar Jatobá porque Zebedeu já fez isso e vai se dar muito mal. Pode falar agora, Madalena. O que é que está afligindo você? Padre, eu vim até aqui porque eu estou muito aflita. Estou muito amargurada. Eu estou triste por demais. Sei. Eu tenho pensado demais na vida nesses últimos dias. E eu não encontro mais nenhuma razão para continuar vivendo. O que é isso, minha filha? Você tem um futuro inteiro pela frente e é tão nova. Mas eu não penso assim, não. Essa minha vida só me trouxe até hoje amargura e desilusão. Abre seu coração, minha filha. Eu sei que nós estamos passando um momento muito difícil. Mas precisamos ter fé de que tudo vai melhorar um dia com a graça de Deus. Não sei não, padre. Mas eu acho que para mim não tem mais jeito. O que que faz com que você se sinta assim? Primeiro, Zebedeu mata meu papá barbaramente daquele jeito na praça. Depois, não contente com isso, aquele cangaceiro nojento, desgraçado, faz toda a desgraça no mundo cair sobre as minhas costas. O mesmo cangaceiro que me violentou, que me surrou, é o que Zebedeu quer que seja meu marido. Aí vem Juliana dizendo que tá tudo bem, que é pra gente aceitar de bom grado o casamento, pra não criar problemas com Zebedeu. Como é que pode, padre? Logo ela, que é a responsável por tudo que tá acontecendo, se é justamente por causa dela, porque ela nunca quis se meter com ninguém. Agora o senhor me diz, padre, é justo isso? É justo que eu tenha que ter filho justamente com o homem que me violentou? Madalena, cada um carrega a sua cruz. Pense em Jesus, em tudo que ele sofreu para nos salvar. Eu conheço muito bem a vida de Jesus, padre. Ele era um santo. Agora eu vou ter que passar por esse sofrimento todo também? Vou ter que ser crucificada agora? Madalena, a revolta contra os desenhos de Deus é blasfêmia. Mesmo quando os motivos são legítimos. Tá bem, padre. Então eu tô errada mais uma vez. Então, pelo amor de Deus, o senhor me diga o que eu tenho que fazer, padre. Abrande seu coração, minha filha. Veja a situação daqueles que são mais infelizes que você e reze. Reze muito. Deus sempre atende aos aflitos infelizes que se prostram diante da sua misericórdia. Tá bem, padre. Eu vou rezar sim. Prometo. Então agora vá, minha filha, e pense muito sobre tudo que eu falei. Está bem, eu vou pensar. E volto novamente sempre que você se sentir aflita. Está bem? Está bem, obrigada. Que Deus a acompanhe, minha filha. Mãe? Tá na igreja. Peraí, assim não. Vai devagar, se não pode. Por que não?
Porque você tem alguma coisa com a tal de baiana. Você pensa que eu não sei? Eu não sou boba? Eu só faço isso pra salvar minha pele. Se eu não ceder, a baiana manda me matar. Aí eu não tenho serventia pra mais nada. Não precisa ficar com ciúmes, minha pombinha. Porque você é o único amor da minha vida. Peraí, assim não pode não. Ai, aqui tá não. Pera. Assim não, espera. Peraí, assim. Por que não pode? Por quê? Porque eu nunca. Você nunca. Nunca. Nunquinha. Vem cá. Não tenha medo. Eu não vou machucar você, não. Eu prometo. Às vezes você quiser. Três dias pra chegar a Tirana e Cris em Jatobá. Eita, Juliana. Rapaz, não vejo a hora de lutar contra esse cangaceiro filho de uma égua, não sabe? Por modo que tô querendo que Tirana deixe ele todinho pra eu. Deixe todinho pra eu, por modo que vou cortar ele no meio. Vou tomar o sangue dele, por modo de vingar pai e mãe. Acho muito difícil. Jesuíno e mais valeria me deixar os amedrontos todinho pra você. Porque também tem conta pra ajustar com ele, né? Lustosinha, antes de você acabar com o Zebedeu, você vai precisar de muito cuidado. Oh, gente, Juliana, cuidado é uma coisa que carece às vezes não ter, não sabe? Oxê, depois então eu não vou poder dar a missão que eu tenho pra você. Oxê, mas pra que diabo de missão é essa, Juliana? Me diga, vá. Ah, pois, Lustosinha, eu quero que você faça contato com os prisioneiros, pra que eles fiquem sabendo tudo o que vai acontecer aqui em Jatobá. Mas pra isso, todo cuidado é pouco. Ah, pois sim, Juliana. Ah, pois sim, vou tomar muito cuidado, sim. Agora me diga uma coisa. Como é que vou fazer isso? Ô, gente, pra quem canta bosta, deve ser muito fácil. Ah, gente, lá perto dos prisioneiros deve estar tudo cheio de bosta. Tu vai lá e se não tiver, tu põe e depois recorre. A poesinha, avó. A poesinha. Agora me diga qual o recado que tenho que dar. Depois eu quero que você avise a eles que a invasão vai ser domingo ao meio-dia. E avise eles também para que eles fiquem bem atentos que Dom Sebastião deve libertá-los antes disso. Isso se Jesuíno não fizer isso antes do santo, não é? Que diabo é isso, sua urubua? Anda, tá parecendo que tá com a molesta cachorra? Desgraçado, o capitão de minha tetê, Zebedeu. Gente, que desgraça foi essa? Me desembucha logo isso de uma vez. Fizeram mal pra minha menina, Zebedeu, pra minha tetê, pra minha caçulinha. Mal?
E que diabo de mal foi esse que fizeram, minha senhora? Embilocaram com a menina, Zé Bedeu. Foi isso. Ora, meu Deus do céu, não é uma coisa tão simples dessa. Tô pensando que é coisa séria, que é uma desgraça mesmo, minha senhora. Zé Bedeu, tu não tá entendendo? A minha filha era virgem, Zé Bedeu. É mais pura que o bírio. É, então, se nesse ponto vai me ser, tem razão. O assunto é sério, realmente. Ah, pois me diga, quem foi que fez essa desgraça com sua filha, hein? Ah, pois então se foi Giló, foi? Não, foi Giló, não. Não foi Giló? Ah, pois então qual foi o nome desse cangaceiro que fez essa desgraça com sua menina, minha senhora? Oxente, Zé Bedeu não foi cangaceiro. Não foi cangaceiro? Foi, não. Então o nome, quem foi o desgraçado que fez isso, minha senhora? Que eu quero capar ele, eu quero cuidar dele. É aquele safado, aquele cabeleireiro, o Luiz Paixão. Mas então se aquele cabrocho enganou nós tudo. Aquele monstro, aquele tarado, aquele assassino de criança. Tem mais que morrer um homem desse, Zé Bedeu. Tem mais que morrer. Mas tu não tava desmaiado aí? Eita, mas deixa que eu vou matar aquele cabrocho ordinário. Não se atreva, quem vai me sangrar ele sou eu. Sua gente, não me diga aqui uma coisa. Não mande que essa pressa toda de querer sangrar o diabo do homem. Me responda uma coisa, Giló. Quem é cabrocho aqui? É ele que é o cabrocho ou é tu que é o cabrocho, Giló? Quem pode, é o cabrocho? Pode deixar, imperador. Que eu vou achar danado de bom de fazer esse vizinho de matar aquele cabrocho, vice. Mas que diabo de pressa é essa que vós me cestem de acabar? Por que você tá com essa pressa de acabar com a vida daquele cabrocho? É por um aqui. Eu já tô me sentindo como se eu fosse pai de Tetê, não sabe? Nevinha! Nevinha! Quer um pedacinho? Come, minha ruiva. Coma, baiana, coma. Deixa ele comigo, deixa ele comigo! Mas tu não, mas eu vou deixar você matar isso mesmo, viu? Deixa ele comigo! Pode parar! Nós já tava quase acabando, seu Zé Bedeu. Eu já falei que é pra parar, mas você tá querendo desafiar eu, é? Ora, deixa que esse aí vai ter o que ele merece na hora que chegar a vez dele. Eu vou transformar ele no verdadeiro cabrocha. Ah, vou sim. Mas por enquanto não, pro modo que agora eu tô muito ocupado com os casamentos, com as festas. E eu não vou fazer nada com ele não, pro modo que eu vou precisar dele pra modo enfeitar e tratar dos cabelos das mulheres aqui de Jatobá. Mas assim que passar esse festejo todo, aí então se eu vou fazer dele o baitolão e o cabrocha que ele se fez passar. Se não era, vai virar. Teu bar tá mal. Mas tá mal como? Ele vai morrer ou vai se salvar? Vaso ruim não quebra. Parece que vai viver, sim. Ave Maria. Quer dizer, então, que não é dessa vez que esse cabra vai virar defunto? Bom, foi o que o povo lá do hospital disse. Só que a minha vontade é mandar acabar com esse jagunço que fez o serviço mal feito. Queria resolver um problema e acabei criando outro. Agora é que dá-nos tudo. Se a senhora quiser, eu acabo o serviço já. Não convém. A gente necessita que a coisa esfrie. Como quiser. Passe pra cá. Passe pra cá, pra cá. Passa pra cá. Quer dizer, então, se que o cabrocha te enganou, não foi, minha baianinha? Fui enganada pelo miserável, como todo mundo na cidade. Não foi só eu, não, você bebeu. Coitadinha, ela foi enganada. Mas que coisa, hein, baiana? E tu acha que é muito bonito eu receber Dom Sebastião cheio de chifre na cabeça, minha baiana? E ele comigo sempre foi cabrocha, você bebeu. Nunca foi homem, não. Vai, Baiana. Tu vai me pagar, vice, Baiana. É. Que isso, Zé Bedeu? Não me mate, não, Zé Bedeu. E por que não, sua? Não, eu não sou isso que você tá pensando, não, Zé Bedeu. Me poupe, Zé Bedeu. Pelo amor de Deus, Sebastião, pelo amor de Deus. Pelo amor dos nossos futuros cangaceirinhos. Diabo de mulher cheia de lágrima na voz.
Tá afim dessa peixeira, Baiana? Tô. Tá vendo a peixeira, Baiana? Eu tô, sim. É. Tá vendo bem pertinho de você? Tô. Tá vendo o fio dela, Baiana? Tá vendo o fio dela? Ah, pois então, se o fio dela é capaz de cortar um fio de cabelo seu, 1000 pedaços, tá sabendo? Tô sabendo. É. Ah, pois então, se agora que tu tá vendo essa peixeira bem de pertinho com voz me ser, minha irmã, eu vou lhe dizer que eu não vou lhe matar, não, viu, Baiana? Não vai não, Zé Bedeu. Não vai mesmo, não? Oh, não, Baiana. Pro modo que essa peixeira vai ser usada, é naquele que se dizia que a brocha que não era, sabe? Sim. Ah, pois então, depois que Dom Sebastião passar pro meu corpo, tu vai pegar essa peixeira com essas mãozinhas delicadas que tu tem, minha Baiana. E vai pegar aquele cabrocho e vai cortar ovo por ovo dele, certo? Vai cortar os bagos dele fora, ovinho por ovinho. Tá me entendendo, Baiana? Toda vez que você estiver desesperada, lembre que há coisas piores na vida. Aí você vai se sentir melhor. É. Agora os cangaceiros querem desembarcar com uma licuia lá na minha casa. Gente, mesmo? É. Querem morar com a gente. E insisto em dizer que Zé Bedeu que mandou, Juliana. Ô, Juliana, imagine só 3 espantados lá em casa, no meio da sala, no meio da cozinha. É. Não quero nem pensar no banheiro. É. O que se diz, meu namorado também falou a mesma coisa. A vó Isabel, coitada, quase teve um ataque. Ela disse que não quer nenhum homem morando na casa dela, além de Jesuína e Lustosinha. Eu ainda vou suportando, vou aguentando, não é? Mas a minha mãe, a minha irmã, é de dar pena. Ai, dinheiro, eu sei. Eu sei, amiga, mas contraria a vontade de Zé Bedeu a essa altura. É pôr em risco todo o esforço que fizemos para derrubá-lo. Por isso que nós mulheres temos que continuar com esse namoro, dizer que tá tudo bem, pelo menos nesse momento. Ô, Juliana, não sei se todo mundo vai suportar isso, não. É muito sacrifício. Gente, Janeira, mas é por uma boa causa. Aliás, eu estive pensando, sabe o que você podia fazer? Para a conspiração, você podia convencendo as mulheres de levar esse namoro adiante. De falar pro Zé Bedeu que tá tudo certo, que vão se casar e tudo mais. Não sei não, acho muito difícil, né? Poxa. Ninguém me escuta, Juliana. Gente, não é não, Djanira. Vem cá, vem cá. Olha só. Zé Bedeu pra casar a gente. Ele precisa de todas nós dentro da igreja. E é exatamente na hora que a invasão precisa da mesma coisa. Djanira, contrariar a vontade de Zé Bedeu se arriscar ficar do lado de fora da igreja exatamente na hora da invasão. Não, Juliana, tenho medo. Imagine só se alguma coisa der errada na hora. Aí Zé Bedeu casa todas nós. Janeira, a gente não deve pensar no pior. Justamente agora que a invasão precisa da gente, precisa da nossa força e a nossa vontade de vencer. Ô, amiga. Tu tá certa, Juliana. Eu vou ver o que eu vou fazer com as noivas. É, mas vê lá o que tu vai falar, viu? Pode deixar que eu sei o que eu faço. Boa sorte, amiga. Pra tu também, Juliana. Até. Mas é que tem muita coisa que ainda precisa começar a andar. Mas não tem tempo. E agora com esse sumiço do Glauco fez com que Zé Bedeu ficasse mais atento e vigilante. E isso acabou prejudicando pro nosso lado. É, pois é mesmo. Se agora nós sair dos trios, pode botar tudo a perder, não é mesmo? Pois é. E quanto mais chega perto o dia da invasão, mais a tensão aumenta. É. Ah, pois eu fico pensando, Juliana. Tu não acha que Zé Bedeu sabe de alguma coisa? Olha, Dinda, eu acho que ele pode até desconfiar. Zé Bedeu não é bobo, ele tem um faro do cão. É. Mas ter certeza, acho que ele não tem, não. Zé Bedeu não é homem de esperar pra agir. Ah, mas não é mesmo. É. Tá certo. É. Por isso eu quero que você fique vigilante a tudo que se fala aqui no bordel. Oh, Juliana, pelo amor de Deus. Não precisa pedir uma coisa dessa, que eu fico de olho aberto. Que eu não deixo passar nada que acontece nesse bordel. Não deixo passar nem mosca varejeira. Oh, Dinda, pois eu sei. Ah, pois continue assim, porque qualquer informação, qualquer detalhe pode significar muito pra gente no dia da invasão. Ou pode nos salvar, ou então pode nos matar. Ah, mas que depender de mim, Juliana.
Eu vou fazer tudo certinho, vou dar todas as informações. É. Ah, pois o que, que foi, Dinda? Ô, Juliana. Eu acho que o doutor Edgar tá pensando do mesmo jeito que tu. Gente, eu não entendi. O que o doutor Edgar tem a ver com o que a gente tá falando? Ah, foi que hoje o doutor Edgar veio aqui pra modo de perguntar sobre o jornalista, é. Vem cá. Tu não tem nada a ver com esse sumiço do jornalista, não? Hum? Gente, Dinda, claro que não. Eu tô até perreado querendo saber quem foi que ajudou ele a fugir. Eu não sei quem foi, não tenho a menor ideia. Nem eu. Um bode. Agora que não vai sou eu. E sabe por quê? Por quê? Sabe não? Não. Ah, pô, eu vou lhe dizer. É porque na minha vida, minha Didinha, só existe descida. Só descida. Não tem mais subida, não. Eu... Ah, Teito. Ah, pô, eu já tô cansada. Eu tô cansada da tua... Pinga, eu tô cansada. É. Me espera, mulher. Me espera. Oh, então, adeus. Adeus. Escuta. Ouve as minhas palavras. Que não vão chegar no teu coração de pedra, mulher. Adeus, mulher. Adeus. O teu último olhar eu levo nos olhos meus para me fazer chorar. Eu sou uma estrada cortando um deserto que parte do nada pro nada mais perto. Adeus, mulher. Adeus. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Como é que você está se sentindo? Estou me sentindo novinho. Novinho em folha. Ah, que bom ouvir isso. Está me dando uma vontade de entrar em ação novamente. Estou gostando cada vez mais dessa sua disposição. Mas você sabe o que eu estava pensando? Não, mas eu quero saber. Porque é preciso preparar os presos para o momento da invasão. Eles estão ficando cada vez mais judiados e... quando chegar a hora, não vão conseguir levantar. Muito menos correr ou brigar. Você tem razão. Mas que não... Como é que nós vamos fazer alguma coisa com os homens do Zebedeu vigiando os prisioneiros o tempo todo? Nós temos que ter um vigia da nossa confiança. Um homem de Zebedeu que passe para o nosso lado. Isso seria ideal. Mas como é que nós vamos conseguir esse milagre? Tão em cima da hora, faltam 3 dias, se lembra? Essa é uma missão para a gente, Arlete. Eu? Você sim, meu amor. Você sim. Você tem que dar um jeito disso acontecer. Convencer? Convencer um homem de Zebedeu a ficar contra ele? A ficar do nosso lado? Sinceramente, Glauco, eu acho que você está variando um pouco. O sol daquela praça deve ter torrado um pedacinho do seu cérebro. Meu amor. Você tem duas qualidades raras numa única mulher. A beleza
e o talento. Portanto, essa missão é sua. Está bem. Eu aceito esse desafio. Vamos ver o que posso fazer, não é? E você tem muito talento também, não é? Para convencer uma mulher quando quer uma coisa, não é? Você sabe muito bem como seduzir um homem. Rapaz, que não é a dama das escrituras em carne e osso bem aqui na minha frente. E desde quando vó me cedeu para visitar o doutor Edgar? De noite.